偏僻村落缺乏资讯和知识，没人敢提及艾滋病，患者更是身处黑暗角落。慈济职工前往关怀，酷热的天气，水泥砖堆叠的这方小小空间，莎拉把自己关在里面。25岁正值花样年华的她，罹患艾滋与世隔绝。Ela é HIV positiva há um ano. Sim, há um ano. Ela está aqui, esta casa é casa emprestada, porque os familiares dela discriminaram e mandaram embora ela de casa, dizendo que ela ia lhes passar a doença. Shala 的四肢瘦得跟柱形的竹竿一样细，生病以来一度自我孤立。Ela está doente, uma coisa de HIV sida. Descobri porque chamei ela para minha casa.E tentei consultar ela como aconteceu a sua doença. Ele disse que caiu nas brincadeiras que ele chegou de ter essa doença de SIDA, HIV SIDA. Eu costumo dizer que aquela pessoa que tem aquela doença de SIDA, muito mais tem que cumprir, ir na saúde, fazer teste de tudo que quer e ser dado comprimentos, tomar da maneira que ele foi explicado lá. Tem que cumprir o que está.Ah, ligamos o nome para o que está abonado, no marimbo, para o combo, no campo.亚马逊位在的索法拉省是莫桑比克拥有最高艾滋病毒感染率的地区之一，人们的无知和偏见恐怕比病魔本身更致命。Some people consider this something strange, or they are afraid in their community. People will be afraid of talking to that person, sharing food.Or even shaking hands, they may think that if they do that, they will also get HIV. 艾滋病不是绝症，期望透过积极卫教，让它不再是一个像被诅咒的词汇。台视新闻盛荣勋、李建宽，莫森比克报道。